合力筹备新春祈福。家里一起转了好多遍，莫森比克在地志工中文传递祈福，让人眼睛一亮。露天剧场上演劝素，穿着黑色衣服在地上爬的志工饰演一头牛，即将成为祭祀品，祈求新年农产富饶。但严重干旱，农作物的生长受到影响。酋长说：“老天生气了，发出环保警讯。”你困不回来，不把你端端住，累端子三干，一天呢，还没满四个亿多，干不也一不些累了，也觉得你说过，但个黑，一地方阿妈累嘞。De criar, mesmo eu, quando criar galinha, para matar galinha, eu tinha um meu irmão que chorava, tirar lágrimas. Ele disse que sente, arrepia o corpo dele. Teve que a gente fazer verduras para ele. Animais também sentem, querem recriar, ficar muitos. Mas mesmo assim, nós que não somos animais, também fazemos parte. Mas do outro lado,também para proteger os animais. Afinal de contas, se nós vamos comer carne de vaca, nós temos que matar um animal, não é isso? Se nós vamos comer peixe, nós temos que matar um animal.村民一一领取福惠红包，福惠双修的祝福。莫森比克版的迎新春，启发悲悯众生，更趋祥和氛围。大爱新闻，这是美智工莫森比克报道。